E já mostramos também vários outros casos de agressão contra professores, briga em sala de aula. Por isso, a Polícia Militar faz um trabalho preventivo para evitar essas situações e até mesmo proteger os profissionais da educação. Vou conversar agora ao vivo com o capitão Marcos Vinícius Jorge Batista. Capitão, bom dia. Muito obrigado pela sua participação com a gente aqui no Balanço Geral Manhã. Parece que isso está ficando mais comum, né? Ou é impressão minha? Porque eu lembro quando eu estudava, não tem tanto tempo assim, mas a gente tinha um respeito tão grande pelo professor, né? Uma visão ali, o professor está ali na frente da sala falando, explicando, e a gente tinha uma admiração, a palavra é essa, uma admiração pelo professor. Hoje parece que as coisas estão mudando, né? Bom dia, Marcelo, tudo bem? Bom dia a todos que estão nos ouvindo. Marcelo, é muito difícil essa situação. De fato, tem aumentado essa situação de indisciplina, né, dentro das escolas. Nós temos identificado isso. A SEDUC, em 2019, implantou o protocolo de segurança escolar para estar capacitando os nossos servidores dentro das nossas unidades, professores, servidores administrativos, quanto a mapear e identificar esses sintomas, esses sinais de agressividade dentro da unidade, para que seja tomada uma providência rápida, no sentido de identificar, convidar a família para aproximar da escola, essa parceria família-escola, e aí nós estamos trabalhando junto diante dessas situações. Mas como você falou, Marcelo, estamos vivendo momentos difíceis. Antigamente era diferente, como você bem mencionou. Hoje nós estamos com uma geração violenta, sobretudo nesse período pós-pandêmico, após o isolamento social. Nós temos diversos casos de alunos com sintomas mais agressivos, mas nós temos tomado a providência nesse sentido de estar aí capacitando os nossos servidores a identificar, mapear, inclusive temos e acionar a nossa equipe de gerência de saúde para fazer acompanhamentos e também trabalho de prevenção dentro da escola, através de rodas de conversa, né? Trabalho de acompanhamento psicossocial. Esse é o trabalho que a SEDUC tem feito junto às nossas unidades escolares. Então, vocês percebem que a maioria desses casos, os estudantes, eles têm, não têm uma estrutura familiar, não têm uma educação tão boa dentro de casa, talvez presencia brigas, presencia confusões ali desde criança, e aí cresce nesse ambiente? Certamente, Marcelo, com o isolamento social, nós todos ficamos em casa, então nós identificamos, através de pesquisas também que foram realizadas, que essas crianças, esses adolescentes presenciaram situações de violência dentro do lar, situação de desestrutura familiar também. Nós acompanhamos diversos casos. A SEDUC tem uma equipe, né, que acompanha esses casos quando é convocado aí pela unidade escolar e tem mapeado essa questão de desestrutura familiar, que é um fator que coopera em muito para essa situação de agressividade. E assim nós temos trabalhado juntamente com os órgãos de segurança, né, as forças de segurança e também os órgãos de saúde para fazer esses acompanhamentos. Na matéria que a gente passou agora, capitão, um parente da Cleide disse que ela já relatou que tinha sido ameaçada. Para a gente encerrar rapidinho, o que o professor deve fazer em caso de ameaça? Não, o professor, inicialmente, ele tem que procurar ali o grupo gestor da escola, né, o diretor da escola, informar essa situação, e todos os professores e todos os diretores estão orientados, através do nosso protocolo de segurança escolar, a procurar tanto a Superintendência de Segurança Escolar da SEDUC, e ali nós vamos fazer contato com as forças de segurança e tomar conta dessa situação para dar esse apoio e esse suporte nessas situações de violência dentro dos ambientes escolares.